Vamos tomar banho, viçarada! Não, ah, viçarada! Porra! Vou querer espetinho. Bicho, arrasou no penteado, hein? Se gostou? Gostei. Chama pegar rapaz. Ih, mas não tá pegando nem vento. Palhaças. Eu tenho uma coisa séria pra falar pra vocês. Vai limpar seu nome? É que eu tô indo embora de Murundu. Não! Tô indo pro Rio de Janeiro hoje. Não! Passada! Eu tô sem chão, viado! Rio de Janeiro não é outro continente, é aqui do lado. Vocês podem me visitar. Mas a vida cultural de Murundu vai ficar tão sem graça sem você, né, Ney? Passada, filha, é louca, né? Não, assim, eu fico pensando que a minha ida pro Rio de Janeiro pode abrir caminho pra outras artistas, entendeu? Vai. Como é que a senhora tava abrindo caminho pro Brasil inteiro, fia? Um minutinho. Ah, sei. O que é isso, bicha? Seu recalque tava voando aqui no ar, guardei aqui, tá? Toma-te. Mas, Ferdinando, antes de ficar famosa, você vai viver de quê? Hotelaria. Ah. Rio de Janeiro é cheio de hotel. Vou trabalhar de concierge. Um Sérgio? Quem é Sérgio? Concierge, gente. A pessoa que organiza tudo dentro de um hotel. Entendi. Zelador, igual seu pai, né? Amor! Eu não vou ser zelador, tá? Eu vou ser concierge. O Sérgio? Quem é Sérgio? Ai, gente, para! Eu vou trabalhar de concierge até eu bombar como atriz, entendeu? Um brinde! Um brinde! Eu sou do Meier. Não preciso da cidade pra viver. Pois o Meier tá com tudo, pode crer. Se você não acredita, finalmente o meu colchão. Toma, meu amor, afia bem direitinho, tá? Não preciso da cidade pra viver. Pois o Meier tá com tudo, pode crer. Bom dia, dona Jo. Bom dia. Onde é que vocês estão desse jeito? Beijo, é a Pipa. É a Pipa. Peraí, moço. Gente amar. Vai entrando. É lá que eu vou construir meu lar. O Meier sempre foi o maioral. É a capital dos subúrbios da central. Você sabe, eu sou do Meier. Não preciso da cidade pra viver. Pois o Meier tá com tudo, pode crer. Se você não acredita. Bicha teimosa, tia Neneca, não vou lá falar com ela. Não, não é isso, não. Você não esperou nem acabar de falar. Então fala, merda. A tia Neneca faleceu, mulher. Faleceu. Tá vendo aí, madre, que falta de consideração pra comprometimento? Ela sabia que ela tinha feijota pra fazer. Por que que não avisou que ela ia morrer? Por que que não morreu depois do pudim da sobremesa? Hein? Como é que ela ia avisar? A tia Neneca já tava com quase 98 anos de idade. Não importa. Esse dia morreu a vizinha nossa com 180 anos, não morreu, madrinha? Foi mesmo, Azuleika. Tia Azuleika morreu com 180. E agora, quem é que vai fazer feijada de tizil? Se bem que... Eu tô cheia de serviço em casa pra fazer. Você é muito louca. Imagina se eu vou fazer feijoada pra aquele monte de gente do Serol. Pelo amor de Deus, comadre, você conhece Tizil. Pelo amor de Deus, só você que pode me ajudar agora. Ih, gente, será?
Ah, vai, Tetê. Tanta cozinheira boa nesse Meia. Eu sei, comadre, eu sei. Mas você conhece, Tizinho, você conhece. Você sabe que é um homem fino, é um homem de etiqueta. É qualquer pé de porco, rabo de porco, que agrada esse homem, comadre. Isso eu sei, né? Para. Não, mas aqui, as carnes já estão tudo salgadas. Comadre, a falecida, antes de falecer, ela já deixou que as carnes tudo no esquema. Tudo salgado, tudo no esquema. Não, não, não dá, não dá. Muita coisa, muito serviço. Não vai dar pra mim, não vai dar. Comadre, pelo amor de Deus, não é possível que você não tenha ninguém pra te ajudar, comadre. Quem me dera, né? Quem me dera, Tetê, ter alguém pra me ajudar? Gente, eu odeio despedida, cara. Já tá me dando vontade de chorar. Eu também, até meu sovaco tá chorando. Para, escrota. Mana, amei essa sobrancelha. Tá a cara da Cleópatra. Gostei. Vou te dar um protetor pra fazer, peraí. Gente, olha lá, vem ela. Gente, olha o rabo dela. É o bucho. Ah, não sou sapatão não, louca. É sim. Sai, gostei. Toma. O que que é isso? Pra tu fazer a sobrancelha, mulher. Tu não gostou? Gente, não acredito. Obrigada, né? Eu também tenho uma surpresa. Ah, ela vem ela com as surpresas dela. Um spray de água de chuva! É. Ai, amei, gente! Amei. Me dá não, para que eu não sou lésbica, ai, tá? Tá muito perigoso. Vou morrer de saudade de vocês. Sapatão! Beijo triplo! Não, beijo triplo não. Tá. Ai, nunca quer. Para! Ai, gente, eu vou sentir tanta falta de vocês. Ai, bem, já tô pensando até em desistir, sabia? Oh. De... Apertadão pra mijar. Gente, tô passada! Tudo bem que tá difícil, comadre. Mas enquanto essa pessoa não aparece, cadê a Jéssica que podia estar aqui te ajudando? Jéssica tá descansando. Descansando? Jéssica tá descansando de quê? Sim, Jéssica, descansando porque tem passado as noites acordada estudando. Tá estudando? Sim, estudando pro Enem. O que foi? Eu mordi tua língua? Eu tô com me bafo. Me deu uma bad agora. O que foi? O Enem. Do nada, a data do Enem caiu na minha cabeça. Ah, não. Ai, não é sinistra essa para, né? Porque o Enem cai sempre na mesma data, né? Primeira coisa que você tem que fazer agora é tirar o plástico dos livros. Puta, deixa eu concentrar. Posso, cara? Tem que ir. Tem que ir pra onde? Se liga no que eu tava pensando. Por exemplo, se à noite és uma criança, por que não tomemos a saideira? Ai, meu poeta, por que tá de dia? O quê? Ih, caralho! Não, mané, é dia, eu tenho que meter o pé, tenho que falar com a Shirley. Oi? O quê? Oi? Tem, peraí, você tem que falar com quem? Com quem? Com Shirley. Shirley? Quem é Shirley? Eu falei Sidney. Shirley. Não, Sidney. Você falou Shirley. Tudo bem, você não ouviu direito, tudo bem. Eu entendo, tá muito barulho nessa rua, entendeu? Eu também confesso que eu falei meio baixo, meio pra dentro, normal, as coisas acontecem. Quem é Sidney, lacraia? Sidney é meu patrão, entendeu? Ai! Você tá com alguma piriguete que eu sei, tu não me engana não, hein? Eu nunca fiquei com piriguete nenhuma, não. Olha, você fica pensando nessas coisas porque você faz essas coisas. Tu pensa que eu não sei que tu tava de casinho com Marcinho na lotérica? Cara, que isso, lacraia? Tava. Aquela época eu tava tentando ganhar na Mega Sena até pra gente, que era ter uma vida melhor. Esquece isso, isso é passado. Vamos pensar no presente. O presente o quê? O presente é a gente estar junto, né não? Né não? Sim, sim. A gente tá mais junto do que nunca. Mãe, pode deixar, meu amorzinho, que eu vou cuidar de tudo bem direitinho, tá? E olha, jamais, mas jamais eu teria coragem de te cobrar essa feijoada. Pode me cobrar, comadre, que lá no Serra nós temos verba pra podermos pagarmos a feijoada. Aí eu vou estar aceitando, porque aí eu vou fechar minhas contas do mês. Graças a Deus que eu não tô aguentando mais. Eu sozinha pra cuidar dessa casa. Calma, Cleia! Ai, olha essa trepadeira aqui, gente. Espera só um minuto. Peraí, gente. Pensa numa coisa. A tua feijoada vale ouro, comadre. Pensa em abrir um negócio, tu vai ficar rica. Ô, minha nega, Deus te ouça, Deus te ouça! Ai, gente, que é isso? Limpeza do Faustão pra pessoa entrar em casa agora. Vai logo, Jéssica. Olha aqui, não esqueci papo de Shirley, não, hein? Shirley, ó. Coisa séria dessa, por exemplo. Você pensa em Shirley, Jéssica. Vai. Ah, isso. Gente! Que eu tenho fogo na sua velha, comadre. Deixa eu ver aqui, comadre. Vai. Peraí. Vambora, Delícia. Se empina com a minha. Tá tudo bem? Jéssica, eu tô prejudicado, Jéssica. Me dá pro sapato. Quê? O sapato. Ah, o sapato.
Sou eu, dona Jo. Sou eu. Sou eu. Ai, ai, ai. Lacraia. Eu mesmo, em pessoa, Lacraia Jackson Moreira da Silva de Oliveira Rocha. O próprio. Dona Jo, o que a senhora tá fazendo aqui? O que que eu estou fazendo aqui, Lacraia? Eu moro aqui. Putz, grila. Que loucura, dona Jo. A senhora morou, eu tô na casa errada. Ele chegou. Fala, pouca sombra. Tô indo aí, tem que trocar ideia com o parceiro. Lacraia. Fazer a feijoada do Tizio. Franny, vem cá. Por que você sempre fica nervoso quando eu toco no nome do Tizio? E o tesouro? Descobriu nada, não? Hein? Tô na maciota, Franny. Dona Maciota já... Já entendi. Não descobriu nada. Nada. Isso aqui é nada. Nada. Mas dinheiro aí. Peguei seu namorado escalando a sua janela. Uhum. É, vem cá, vocês vão encenar Rapunzel com esse seu mega hair novo? Isso, dona Jo, é... Não, é que... Porque eu pedi pra Lacraia me acordar pra eu poder estudar. Pois é, dona Jo, só que a Jéssica te pediu o segredo, entendeu? Aí a senhora vai falar, ah, hoje é sábado. É sábado, sim, senhora, mas ela queria estudar, entendeu? Meu amor, mas por que você tá com esse gelo na testa? Não, cara, por quê, mãe? Porque assim, eu tô estudando muito, entendeu? Estudar, assim, é muito estressante a vida do estudante. Eu tô queimando meus miolos, se você for ver, cara, meu quarto tá todo enfumaçado. Engraçadinha. Relaxa. Mas vem cá, você tá com cara cheia de purpurina, né, Jéssica? E ali? Não, isso aqui é porque a gente descobriu que vai ter uma questão no Enem. Ah. Que vai cair sobre o carnaval. Aí eu tô estudando enredos, paradas de fantasia, purpurinas, papéis. Cultura popular. Cartola. Ai, filha, eu já tô fazendo até laboratório. Que coisa, né? Tô tudo certo. Eu te amo, Jéssica. O que é isso? Vou te colocar no setor. Para com isso, Jéssica. Gostosa. Tchau, Sogrete! Tchau, Lacraia! Vou passar a senhora ao fim de mim, hein? Vambora. Que louco! Tá balançando muito! Desculpa, pelo amor de Deus! Relaxa, relaxe. Tem alguém sentado aqui? Não, pode sentar! Pode mesmo. Melhor do que aqui, né? Não sei. Prazer, Michael. Opa! Valeu! Prazer, Ferdinando. Ó, tô solteiro, hein? Pois é. Mas fala assim um pouco de você. Hã? Fala um pouco de você. Falar o quê? Saber de você, suas coisas, sua vida. Conta a vida toda. Rapaz, foi parto normal. Sério? Chovia, a parteira se chamava Marilene. Me contaram, né? Porque eu não lembro de nada. Mas... Eu só sei que foi em Feira de Santana, na Bahia. Ou seja, eu sou de lá. Ah, entendi. E você tá indo pro Rio fazer o quê? Tô indo morar com minha mãe no Meyer. O, entre aspas, coração da Zona Norte. Mentira! É. Eu tô indo pra lá também. Também. É. Você acredita em coincidência, lindo? Oi? Eu tô indo pra esse lugar aqui, ó. Logradouro, conhece? Não. Mas a gente descobre junto, lindo. Oi? Que mosca? A gente descobre junto indo. Ah, tá.
Eu acho que chegamos, hein? Não só acho, como tenho certeza. Aí você pode pegar essa malinha pra mim, por favor? Claro. Obrigada. Opa, mais alguma coisa? É, só mais uma coisinha outra. Essa daqui, essa aqui. Tá? Obrigada. Michael, não precisava levar tudo, cara. Deixa que eu te ajudo aqui, ó. Aqui? Ei, ônibus. Ei. Porra. Vai, Florana, vai, galera. Sai, garepa, vai, gajos. Passa no Meier, por obséquio. Por obséquio, infelizmente, não dá pra passar, não, porque tá tendo muita roupa ali na Brasil. Mas tu quer Meier? Meier, eu posso passar no Meier agora. Mãe, por que a gente não vende essa casa e compra um 2 quartos na Zona Sul? Você é muito fora da realidade. Por quê, mãe? Porque se a gente conseguir vender essa casa e pagar todas as nossas dívidas, a gente vai, no máximo, morar num quarto e sala em Pilares, tá? Nossa. Pois deve estar ruim mesmo, né, mãe? Tá fazendo até despacho. O que é isso aqui? Macumba vegana? Engraçadinha. Isso aqui é a feijoada do Tizio que eu vou preparar. Você não vai, não? Então, mãe, eu tô te falando, cara. Eu tô estudando, eu não posso desfocar. Eu tenho que ficar vidrada nesse Enem. Ai, gente, tô até arrepiada. Meu Deus do céu, como eu tô orgulhosa, como eu te amo. Aqui, ó. Vai rapidinho ali na rua comprar os negócios pra mim que ficou faltando. Mãe, eu acabei de te falar, cara. O meu futuro tá em jogo, eu não posso deixar essa casa. Eu tô estudando direto, eu não posso. Rola uma ajuda de custo. Me dá a lista. Valeu, velho! Legal! Tá me chegando vivo em casa? Que é isso? Isso! Ai, desculpa! Nossa! Não olha pra onde anda, não? Não te vi. Que eu tava olhando pro alto, né? Você tá querendo insinuar o quê? Eu não entendi. Não. Não tô ensinando que você é baixinha, não. Dá pra ver que você é relativamente bem alta, né? Prazer, Michael. Prazer, Jéssica. Tudo bem? Aqui no meio são 4, 5, 6. São vários, quantos quiser. Legal esse meio, viu? Ah. Se ligue. Será que você poderia me ajudar a chegar nesse tal de Logradouro? Fica nesse endereço aqui, ó. Não acredito! O que foi? Isso aí é do lado da minha casa, bem atrás. Sério? Eu te levo lá. Que vamos massa. Comigo, me acompanha. Claro. Legal. Quer uma ajuda? Quero, né? Nem com própolis. É tiro e queda. Ai, isso é muito engraçadinho. É sério? Não, eu tô falando de ajuda com as compras. Ah, sim. Cabeça. Toma aqui. Essa aqui. Mais essa. E mais essa aqui. E agora? Pronto. Pra lá. Pra lá? Uhum. Bora. E essa? Não, muito sem graça. Careta, blusa cafona, guarda isso. E essa aqui? Oh, essa daí tem até um decote, até boa, mas não aparece sutiã. Decote bom tem que aparecer o sutiã, entendeu? Ó, entendi. Experimenta essa daqui, experimenta. Ai, abre. Tizinho, que saudade, Tizinho. Ai.
gente, vem no Catuque. Ah, Catuque. Jéssica, onde é que você se enfiou? Você sumiu, já tava preocupada. Não, é que eu tive um imprevisto. Prazer. Imprevisto? É muito prazer, dona Jô. Prazer, dona Jô. É prazer. Ó, Jéssica, eu tô precisando de um favorzinho seu. O quê, mãe? O que que é? Jéssica, calminha, tá? Você acredita que a máquina da gente enguiçou lotado de roupa dentro? Eu preciso que você arrume alguém pra consertar, né? Mãe, tudo eu. Sim, meu amor. Ó, se a senhora quiser, eu posso dar uma olhada. Eu tô, assim, me preparando pra ser, entre aspas, faz tudo, né? Mas eu ainda... Maravilha. Você conserta e depois a gente acerta o din-din, tá bom? Beijos. Conserta, hein? Beijo, legal. E aí? Posso dar uma olhada? Ah. Oi? Pode? Pode olhar o que você quiser. Fica à vontade. Posso ficar à vontade mesmo? Uhum. Pô, obrigado, velho. Caiu da porra, velho. Nossa, tá quente mesmo. Me mostra? Mostra. A máquina. Hã? A máquina, gente, eu tô doida. Mostra sim. Vem cá. Desculpa, dá licença pra apertar. Pronto. Agora é só ligar pra testar. Esse barulho aí parece que deu certo. Rapaz, errado que não deu, né? Ó, já tô indo, viu? Se tiver mais alguma outra coisa aí pra consertar, é só chamar. Também, se não tiver, eu quebro o chão. Hã? Ah! Entendeu? Ó, Jéssica, que mal lhe pergunte. Que? Foi um prazer, viu? Foi não. Vai ser. Você tá falando assim em termos de quê? Então, aqui... Ai, desculpa. Tropecei. Não, é que vai ter uma feijoada no Serol mais tarde. É isso não, eu tava pensando, de repente você dá uma passada lá. Você manda. Sabe por quê? Eu não te largo. Você faz gostoso e dá banho em leite condensado. Sabe por quê? Você não me deixa. É que eu misturo romance com safadeza. Aí, que foi isso? Tudo parado, tudo. Deve ser filmagem. Não brinca. Aqui é Rio de Janeiro, amiga. Aqui é toda hora filmagem. Tony Ramos eu já vi 4 vezes essa semana. Débora Falabella. Quer ela ver como é que é? Ai, não sei. Tira foto, fala com os artistas, pede autógrafo. Vai lá. Dá licença, rapidinho, só pra aumentar aqui um pouquinho. Obrigado. Pode ser uma tragédia mesmo. Eu sei, eu não vou conseguir gravar desse jeito. Ai, queria tanto ver uma Vera Fischer, cara. Ah, gente, é lindo aqui. Você, ei. Ei, você. Você. Não? Libera aí pra ele passar. Vem cá, vem aqui, por favor. Gente, hein? Pelo amor de Deus, hein? Estou impressionado. É muito igual. Eu estou impressionado. Igual, é? Meu Deus. Tá bom. Você é... Ferdinando, Beyoncé, Ramírez, Montenegro, Timber, de Albuquerque, Pampek, Telatuchê, Tuani de Bolda. Muito prazer. Você tem alguma experiência como ator? Como atriz, né? Era tudo que eu queria ouvir. Jura? Achei a pessoa. Nada, mas tudo bem. Vem gente, comigo. Vou pra onde você quiser. Querido. Vem, Carminha. Ação. Escuta aqui, Max. O Tufão não pode desconfiar de nada, você tá entendendo? Ainda mais agora que a desgraçada da Nina tá namorando meu filho Jardinho. Eu vou acabar com a vida dela. Eu vou transformar a vida dessa garota no inferno, cara. Se ela tá achando que ela vai se criar dentro da minha casa, ela tá muito enganada, você tá entendendo? Olha só, tô aqui esperando o Lúcio, tá? Bico calado. E aí, Carminha? Tudo pronto? Vamos lá atrás da Nina. Calma. Calma que eu preciso te falar uma parada antes. Tu tá muito gata, viu? Que isso, cara?
Tu tá muito gostosa, viu? Você tá me seduzindo, cara. Isso. Cachorra. Não me chama de cachorra. Não me chama de cachorro, vai. Cachorro. Cachorro. Você cachorro. É um cachorro. Eu sou cachorro. Eu sou cachorro. Eu sou cachorro. Cachorro. Guarda. Oh, ei. Guarda. Guarda. Guarda aí. Atrapalhando meu beijo. Ah, atrapalhando o quê, cara? Você tá lambendo meu vidro todo aí. Presta atenção, tu pegou no sono, cara. Mas já chegamos no ponto final, já. Cadê Michael? Michael desceu lá no meio, deixou esse bilhetinho aqui pra você. Olha que fofo. Tá com endereço. Não acredito nisso, mas peraí, se o Meyer já passou, a gente tá onde? Bem-vindo ao Morro do Ceará. Viado! Sabe por quê? Eu não te largo. Você faz gostoso e dá põe leite condensado. Sabe por quê? Você não me deixa. É que eu misturo romance com safadeza. Michael, a máquina! Hã? A máquina enlouqueceu! Pera! Calma, Jéssica! Michael, olha isso! Tá aparecendo aquele filme A Coisa! Jéssica, você sabe nadar? Oh, eu sabia que não ia dar pé pra ela! Eu vou te salvar! Pronto! Sãe, salvo! Meu peito! Precisei de roupa nova, mas sem prova de salário. Combinamos, eu pagava. Você fez o crediário. Nosso caso foi pra cova. E a roupa pro armário. Nosso caso foi pra cova. Ajuda ele aqui com as garrafas. E a roupa pro armário. Essa depois coisa você é bem fininha. Que saudade que eu tava de tu. Ah, não, deixei eu comer. Ai, que saudade. Ai, não fala esse não. Cheiro, dessa pele, dessa boca. Olha, eu fico falando pra minhas colegas que isolam lá do Ceará, não sabe dar uma voadora, não. Ficar trancada a voadora igual que sabe dar, não. Ai, meu amor, só pra quem frequenta Madureira, não é pra qualquer um, não. Verdade. Sabe o que eu tava lembrando? Eu tava lembrando a primeira vez que eu te vi na quadra. Cara, tu tava se assim, rodopiando. Rodopiando é o quê? E olhando. Meu mexilhão ficou como? Ah, meu mexilhão aplaudindo pra tu, fiquei doida. E eu por tudo. Que delícia, gente. Meu Deus. Olha você de volta. Ai. É o quê? Que tá pensando na morte da bezerra? Que tá assim longe? Volta. Tô preocupado com o Serol. Preocupado com o quê, filhão? Só quero a paz da comunidade, meu amor. Mas tem muita gente de olho no morro. Muita gente. Você acha que aqueles homens vão entrar numa braba contigo? Não é isso não, meu amor. Os tempos mudaram, Teresa. Eu tenho que chegar pininho, um sapatinho. Tenho que chegar bem discreto. Minha chegada tem que ser super discreta. Xoxódia não anda, como é que eu vou sair desse lugar? Olha, Ferdinando! Caraca, tá diferentão, cara. Nem te reconheci, tá fazendo o que aqui ainda? Me tira daqui, pelo amor de Deus! Não tá passando nem sinal de Wi-Fi! A favela inteira desceu quando o samba começou. Hoje é dia de festa no mundo, porque dizem. Yeah.
filha, se morrer, você fica daqui, é tranquilão. Você é falativo, né? Cara, tu pode ficar tranquilão, porque aqui o morrer pacificado é tudo tranquilo, entendeu? Peraí, gente, meu óculos! Sujou, Ferdinando! Mas eu prometo que eu volto pra te buscar! Tô, velho! Não me deixa aqui, não! Dessa aí pro obsequio. Desculpa. Michael, coincidência. Engraçado, a gente tá se esbarrando direto. Ô, Jéssica. Opa. Tudo bem? Opa. Posso saber quem é esse cara? Prazer. Michael, prazer. E aí? Beleza? Cara, ele é filho de Betânia, nossa vizinha. É? Vem cá, Jéssica, você não ia ficar em casa estudando pro Enem? Que isso, Lacraia? Patrulha? Fiscal do Enem agora? Você falou isso. Ah. E você, quem que é, meu querido? Eu? É sua graça. Rapaz, sabe o que eu sou? Lacraia Jéssica. Prazer, pai. É, por acaso, namorado da Jéssica. Eu entendi você falar namorado. Namorado. É que é isso mesmo que eu sou, irmão. Eu sou namorado da Jéssica. Gente, o som tá muito alto. Não sei como vocês estão entendendo alguma coisa. Dá licença, vou ali. Jéssica é uma figura, né? Sabia, hein, pai? É, né? Caipirinha de Lara. Quer mole, pai? Não, obrigado, obrigado. Ô, querido, aqui, bota essas cebolas pra mim, por favor, tá? Ó, bem picadinha, hein? Aqui, agora. Já tá bastante no prato. Comadre! Opa, olha quem fez questão de vir te ver. Ô, Maria Joana! Que saudade que eu tava de você. Ai, meu querido. A última vez que a gente se viu foi tão rápido, né? É que eu tava foragido, né, Joana? Desculpa. Olha, a Teresa me falou do trabalheira que ela te deu hoje. Tá precisando de alguma coisa? Ai, eu tô precisando de uma coisinha assim. Alguém pra me ajudar a servir. Fica tranquila, 2 minutos, arrumo, faz nada aqui pra te ajudar. Isso, amor. Vou lá. Vai lá. Dá licença. O pessoal te entregou o colchão direitinho. Ai, desculpa, puxa, nem agradeço. Ai, eu amei que vou me refastelar. Titio, vamos lá. O mestre de bateria quer te fazer uma homenagem. Que maravilha isso. Depois vai pra lá sambar com a gente. Deixa comigo, pode deixar. Se quer acabar, eu vou lá cair no samba. Tô esperando. Pode deixar. Muito bom te ver. Fala comigo depois. Eu tô lá. Tô nada. Eu vou pra minha casa me refastelar no meu colchão queen. Mas tá lento, né, meu amor? Vai, pica, tô com urgência nisso. Ô, folgado! Folgado! É contigo mesmo que eu tô falando. Conheço. Ô, preguiçosa, faz nada, pô, povo. É você mesmo. Caraca, aí. Tu tá se lembrando alguém. Tem a Giovanna Antonelli na novela O Clone. Caraca, tu tá a cara da Bola de Rapunami da Copa.
Ah, meu amor! Tereza te viu, dona do Morro do Serau. Tereza Tizil, a mulher do Tizil que eu tô... Gente, desculpa, eu tava aqui só interpretando, tá? Tô fazendo laboratório pra um personagem, enfim. Eu tava aqui estudando, né, o roteiro. Mas, finalmente, eu tô de saída já, dá licença. Tá não! Não, não tô. Tá não, vai. Eu tô aqui. Aqui. Quer ganhar uma farpela, um dindinho, faz-me rir? Que tu tá com um cara que tá cheio de dívida, tá cheio de conta pra pagar. Fiato, eu tô precisando mesmo, sabia? Se você puder me ajudar, eu não vou negar, não. Tá dura? Então, qual teu nome mesmo? Ferdinando Beyoncé Ramirez. Não fala mais nada, não. É só me acompanhar. Vem, coisa. Sabia que você beija melhor quando você fica com ciúme, lacraia? Ah. Vou te botar ciúme mais vezes. Não, para com isso, Jessica, porque agora a nossa relação é toda pautada na fidelidade. Mas é muita cara de pau mesmo. Shirley! Peraí. Essa aí que é Shirley! Peraí, calma, Jessica, eu posso explicar. Então explica isso. Que é isso? Explica isso aqui também. Muita coisa pra explicar, né, Shirley? Muita coisa que pra isso? Explicar. Que isso? Essa garota tá me stalkeando? Tô stalkeando meu namorado. Que porra! É essa, lacraia? Não, peraí, Shirley, eu não disse que a gente tava namorando. Lacraia, você tá morando na minha casa. Oi? Não, peraí, para tudo, para a bateria, para DJ, para tudo. Você está morando na casa dela. Jessica, me entenda, eu estava numa situação complicada. Eu estava roendo beira de perigo, porque eu estava sem moradia, eu estava sem um teto. Shirley foi e me deu, entendeu? Dei mesmo. Deu abrigo, foi o que ela me deu. Aliás, só um segundo, Jessica, eu vou falar em particular aqui com Shirley. Tô pensando, eu acho que tá no momento da gente não... Tempo nada. Perfeito. Pode ficar com trás pra você, Jéssica. Escuta aqui, garota. Você acha que eu vou ficar com coisa de segunda mão, é? Que eu vou chupar picolé lambido, você tá muito enganada. Peraí, meninas, por favor. Vamos manter a calma, vamos manter a civilidade. Civilidade? Civilidade, Jéssica. Eu vou acabar com essa garota. Não, peraí. Calma, Jéssica. Você, lacraia, não me aparece nem na porta da minha casa, hein? Mas eu vou dormir aonde, Shirley? Pra que é isso, gente? E ó, acabou, tá? Isso aí foi a gota d'água, lacraia. Isso, que é... Me chamou, comadre! Anderson, comadre! Aqui, ó! Achei o Farnada já pulando, Ferdinando, meu amigo de anos, parceiro, me veio pra te ajudar. Amigo é exagero, né? Ué, eu te conheci agora, você é meu amigo. Eu, ó, vou se retirar, que eu vou beijar muito e me esfregar com o Tizil. Vai se esfregar com o Tizil. Dá licença, fica aí, Japulani. Querido! Olha, você não liga pra ela não, tá? Ela é doidona assim, mas ela é gente boa e ó, paga bem. Eu sou Dona Jo, muito prazer. Ferdinando Beyoncé Ramirez, Pampa Platos. Posso te chamar de Ferdia? Montenegro, Cândido. Aqui, meu amor, tá aqui seu aventalzinho. Ah, mas eu posso customizar? Pode. Consumir de feijão, viado? E aí, consumir de feijão com alho crisp e redução de couve? Michael! Jéssica! Ah. Engraçado, né? A gente tá se esbarrando toda hora. Até quando a gente não se esbarra, a gente acaba, entre aspas, se esbarrando, né? Sei lá. Ai, eu ia pegar uma bebida. Tem no bar. Jéssica, você vai beber com essa garganta assim? Não. Eu vou pegar uma bebida com limão pra você. Jéssica, eu preciso falar com você. E eu preciso não falar com você. Jéssica, você não tá entendendo. É um caso de vida ou morte. Por favor, vem comigo. O que é isso? Consumê de feijão com alho crispy. Ah, é caldinho de feijão, né? Mas o nosso é gourmet, senhora. Olha o garçom querendo me chamar coisas agora. Que é isso? Matei, gente. Uma barata, gente? Não, só mágoa, que veio rastejando aqui na minha direção. Você lembra daquele vídeo que a gente gravou? Sim, é sex tape. Isso. Aliás, me dá o pendrive, que eu quero esquecer que algum dia na vida eu dei pra você. Então, esse pendrive, onde é que ele tá? Ele tá muito bem guardadinho no meio das minhas coisas. Que ótimo, né? Então, lá na casa da Shirley. Como é que é? Lacraia, seu idiota, eu vou te matar! Não, Jéssica! Você vai lá e você vai pegar esse pendrive de volta! Jéssica, eu não posso fazer, eu tava caindo lá, Jéssica! Mas agora você vai cair! Ai, meu Deus! Você inventa um jeito de pegar, chama uma pessoa e manda pegar essa merda desse pendrive! Eu vou chamar quem, Jéssica? Quem? Vai, uma caipirinha?
Olá, boa tarde. Pois não? É, eu vim resolver o problema da máquina de lavar. Não tem problema nenhum. Não, tem. Deus do céu, tem sim, claro. Todas essas máquinas de lavar aqui do prédio estão com problema. É, parece que... Como é que eu posso dizer? Se espalhou mesmo, né, pela... fiação. Jura? E como se não bastasse o vazamento, ainda começou a sair água. Olha, é melhor eu fazer uma vistoria, tá? É mais seguro. É como eu sempre digo, né? É mais seguro. Vem, vou te mostrar a máquina. Fecha a porta, por favor. Vai. Ih, dona, isso aqui é complicado, viu? Porque isso aqui parece que é a carrapeta que já tá requinguela, já. Aí resolve isso pra mim. Eu vou tentar resolver, porque você sabe que eu meio que sou um faz tudo, né? Então agora eu viro um pouquinho de costa aqui pra sala. Cuidado aí. Olha cá, dona, aqui tá tudo sob controle. Só um minutinho que eu vou pegar meu celular que eu deixei no quarto. Senhora, por acaso o seu celular é um que tem a senhora de topless aqui na tela? Aham. Uhum. Ah, então tá aqui na cozinha. Podre. Garota! Menina, tô acabando de ler esse livro. Ih, deu uma merda aqui com a máquina! Jéssica! Mas você tá escondida! O que tá acontecendo aqui? Tu conhece essa galinha? Não! Garota! É o que que é? Quer brigar? Bora sair na mão! Bora fazer um chão! Não, Jéssica! Bora! Vem! Vem! Vem na mão! Vem! E leva essas tralhas daqui! Se mudem, Nalica! Cadê o pendrive? Ficou lá em cima! Porra! Acabei de servir o último prato. Nossa, foi um sucesso. Graças a Deus. E eu nem sei o que ia ser sem você, viu? Eu tenho muito que te agradecer. A senhora nem me conhecia, já foi tão legal comigo. Mas vem cá, e agora? O que é que você vai fazer da tua vida? Pois é, não sei, né? Porque assim, se eu não arrumar nada pra fazer, nenhum trabalho, eu vou ter que voltar pra Murundu. Murundu? Minha cidade. Fica com essa carinha não, vai. Levanta esse astral aí, que eu acho que eu tive uma ideia aqui. É? Tizil. Tizil de Tereza? Sim, sabe que ele é dono de tudo isso aqui. Ah, não sei, como é que eu vou fazer pra um cara desse gostar de mim, dona Jo? Ah, a gente dá uma customizada. Carinha. Fala, Tizil! Ih! Ô, tranquilão, cara. Olha ele. Que maneiro te conhecer, velho. Pô, Tizil, cara. E aí, tudo bem? Você quem é, meu? Pô, Ferdimano, velho. Lá do Irajá. Porra! Calma. É do bem, cara. Tranquilão, velho. Sou tranquilão. É do bem. Atividade, hein? Ele vai ficar sozinho agora. Quer o quê, então, Ferdimano? Pô, cara, tava na festa, né? Azarando muita mina, cara. Tá. Tava paquerando todo mundo, assim. Aí, tipo, pô, por que que eu converso com as minas, né? Não tem trabalho, bro. Fala com o Tizil, bro, pra ver se me arruma uma parada pra eu fazer, sacou? E que tipo de serviço você faz? Pô, cara, assim, serviço pesado, serviço de macho, bro. Marcenaria, sacou? Tipo, mecânica, essas paradas. Serviço pesado. Calma, relaxa aí, calma. Eu acho que é, rapaz. É gentil, calma. Tá tranquilão, bro. Tá afogado. Calma. Ai, que eu sou bicha, sou muito bicha, gente! Gente, que é isso? Eu sou bicha! Caralho, pelo amor de Deus, que é isso? Para que eu sou bicha! Sou bicha! Que é isso? Ai, eu sou bicha! Tudo mentira! Eu sou bicha, Aê! Grande Tizil! A Franja é malucão. Já disse a você que eu não gosto que me chame por esse nome, rapaz. Tô na minha casa, eu falo como eu quero. A Franja é malucão. O que é que tu quer? Eu tenho uma questão pra resolver contigo. O que que tá acontecendo, Tizil? Ah, eu tô toda cagada. Eu quero o seu tesouro, Tizil. Vaza agora. Que eu deixo essa tua afronta pra lá.
Esse morro aqui é de paz e vai continuar sendo. Vamos resolver assim. Você me dá o tesouro e nada acontece contigo. Ah! Eu vou meter a mão na cara desse homem! Não faz a louca não, mulher. Calma, Tetê. Deixa que eu resolvo. A Fran é um malucão. Teu X9 não contaram que eu tenho um corpo fechado? Corpo fechado? Então me diga aí, como é que você perdeu esse braço? Rapaz, dois braços pra mim é muito exagero. Um só já tá de bom tamanho. Aliás, vamos resolver isso no braço? Já que você tem dois? No braço? Aí! Aqui! No braço! Eu aceito seu desafio, Tizio. É? Mas se eu ganhar... Se você ganhar, eu conto pra você onde tá o tesouro. O quê? O quê? Tizio! O que é que ele tá falando, porra? Tizio, pelo amor de Deus! O que é que tá acontecendo aí, rapaz? Tizio, corre, pelo amor de Deus! Tá morrendo? Então diz onde tá o tesouro! Porra, vai me dizer o que é que tá acontecendo! Diz onde tá o tesouro, Tizio! Pelo amor de Deus! Tizio, pelo amor de Deus! Fala, Tizio, cadê o tesouro, porra? Pelo amor de Deus, não! Não! Não, Tizio, não! Socorro! Volta! Volta! Tizio! Ele morreu. Morreu? E o tesouro? Eu não sei! Eu não sei! Vamos levar a viúva! Leva a viúva! Ninguém encosta em Terezinha! Você acha que você é quem pra falar assim comigo? Ferdinando Beyoncé Ramírez Montenegro Timber de Albuquerque Pampek de Latouche Tuani. Mais conhecida como Danuzi, Daisy Medley, Leona, Meire Cibele de Bolda de Gasparri. A mulher jamais falada, a menina jamais igualada. Conhecidíssima como a noite de Paris. Eu sou apertada como a bacia, sou enxuta como a melancia. Tenho dois filhozinhos, um zoiudinho e outro barrigudinho. Parto normal, casei com vaqueiro, virei mamífera, só mamo. Eu não sou a Graziele do corpo dourado, eu sou Ferdinando do corpo sarado. Ótimo. Abarra os dois. E aí? O que é que tá acontecendo? Por você, Tizio. Gente, o que que é isso? Tizio, volta. Tizio, volta, Tizio, volta. Tizio. Volta, Tizio. Volta, pelo amor de Deus, volta. Terezinha, vambora daqui. Eu não posso, Tereza. Tereza, vambora daqui agora. Tereza, vem. Posso. Vem comigo, Tereza, tô falando sério, vem. A gente tem que sair daqui, Tereza, vem comigo. Porra, é essa? Vambora, Tereza, anda, anda, anda. Porra, que porra é essa? Porra, que porra é essa? Eu perdi esse passageiro, cara. Eu juro que eu tava te procurando, cara. Também, meu amor. Vem, Tereza, vem comigo. O que foi? Não pagaram a consumação? Ajuda a gente, fica quietinho. Entra logo. Como é que você faz isso, moleque? Que perigo, rapaz. Vambora, vambora. Por incrível que pareça, esse lugar aqui eu não conheço muito bem, não. Acelera, cara, acelera! Vou ter que passar pra bandeira 2, tá? Isso aqui não é táxi, acelera, cara! Arruma pra onde que eu vou? Vira à esquerda! E agora? Agora dobra pra direita! O que é isso, cara? O carro tá tocando sozinho. O senhor trouxe a mulher do gosto pra dentro do carro, cara. Tizio. Me ajude a segurar. Essa barra quer gostar de você, então me ajude a segurar. Essa barra quer gostar de você. Didi, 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 didi.
onde ele quer que a gente vá. Segue reto, Zé. Segue reto. Bora. Aguinha. Opa. Dona Jo. Tudo bem? Ah, melhorou agora. Ah. Tudo bem. Quanto tempo, hein? Você por aqui? É. Vou fazer uma homenagem pro Tizio lá no Caldeirão. Aí resolvi passar aqui pra pegar ele e Terezinha. Eles estão aí? Não. Desde que acabou a feijoada que eu não vi mais. Ah, eles devem ter ido direto pra lá. É. É. E aí, vamos? Aonde? Pra festa. Imagina. Vai ser ótimo. Ó, tem camarote VIP, open bar, música boa. Dá. Digo mais. Tenho certeza que tem tempo que você não vai numa balada, hein? Para. Hã? Tem muito tempo. Eu não vou, hein? Sabia, bora. Achando que eu vou, hein? Você espera um pouquinho? Vou só mudar de roupa e volto já já? O tempo que você precisa. Já já, tá? Vai. Só um instantinho. Tá indo pra onde? Eu preciso ficar sozinha. Mas que lugar é esse, Tereza? Foi aqui que Tizio me trouxe pela primeira vez. Tava tocando essa música, tava tendo uma rajada de tiro. Foi a primeira vez que ele me beijou, Fernanda. Eu preciso ficar sozinha. Será que ela vai ficar bem? Tô com muita pena dela. Ela vai ficar bem, sim. Ela é uma mulher forte. Você é forte. Eu fico muito emocionante nessa hora. Fica calma, vai dar tudo certo. Conseguir sem você. Eu não vou conseguir sozinha. Tereza. Tizio. Terezinha. Você esqueceu de mim. Como é que eu esqueci de você, merda? Você acabou de morrer. Você esqueceu quem você é. Olhe para dentro de você. Você tem que ocupar o seu lugar no ciclo da vida. Peraí, ciclo da vida? Isso é uma parte do filme do Rei Leão. É, o primeiro filme que nós vimos juntos. Surpreendente até no pay-per-view do motel, né? Eu não vou esquecer nunca daquele dia. Eu nunca vou me esquecer de você. Você tem que ir em frente. Viver. Eu não sei se eu vou conseguir. Eu hoje sou outra pessoa. Lembre-se quem você é. Você é meu amor. A dona do mexilhão fumegante. Uma verdadeira rainha. Lembre-se quem você é. Lembre-se de quem você é. Tizio, pelo amor de Deus, só mais um negócio, não vai. Lembre-se de quem você é. Tizio, e o tesouro? Lembre-se de quem você é. Tizio, Tizio! Merda, foi embora. Vambora! Vambora, velho! Hoje eu sou uma outra pessoa. Olha, e quem é você? Tereza Tizio, dona do mexilhão fumegante, viúva de finado. Gostei de ver. Não toque essa porra pro meia, velho. Vambora. Você tá achando o quê? Você sabe o que aconteceu? O que aconteceu? Sua namorada é maluca. E, rapaz, agora eu se confundi. Você tá falando de qual? Da Valentona aí. Ah. Claro que é a Toschiane, né, Lacraia? Porque eu não sou mais sua namorada. Não, peraí, Jéssica, sem decisões precipitadas, né? Exato! Oh. É melhor terminar com calma. É, isso aí, ó. Termina com toda a calma do mundo com o Zacarias, que ele não tem pressa. Mas vai ele. Então deixa a Jessiquette decidir com quem que ela vai casar. Que isso aí, ó, rapaz, esse apelido é meu. Ué, esse apelido não é Lacraia? Não, eu dei o apelido de Jessiquette. Ah, não, porque vai ficar engraçado. Essa vai ver a hora cara, que eu dei um tapa desse teu escutador de pagode. Você me respeita. Rapaz, você me respeite, tá bom? Eu sou um cara. Gente, pelo amor de Deus, gente, que é isso? Você vai usar a rede social, te denunciar no Facebook, no Instagram. Parou! Eu não gosto que fiquem brigando por minha causa. Eu não gosto disso. Eu tô avisando pra vocês, eu não gosto de dois homens brigando por minha causa. Saco! Não, nada a ver. Nossa, viado, tu tem muita mala, Deus me livre. Vem cá. Aqui que é o Meyer? Aqui que é o Meyer. Aquela visão que tu teve toda lá do Serau, uhum. Aqui que é o Meyer. Nós vamos ficar entocada aqui na minha comadre até a poeira baixar. Ih, se tiver um lugar pra eu fazer a chuca, pra mim já tá ótimo.
quieto. Pode deixar. Pra não acordar minha comadre. Pode deixar, que eu sou super silencioso. Ih, também. Falo baixo e sou silenciosa, acredita? Que isso? Calma. Invasão. Calma, Jéssica. Sou eu, Terezão. Eu, hein? Que susto. Parece aquela menina do chamado. Gente... E você parece aquele artista. É, sério, todo mundo me confunde com artista. Sim, aquele artista que fez aquele filme. Quem? Que pula por cima do garoto. Qual? Free Willy. E olha o recalque vindo. Desviei. Vai me apresentar seu amigo? Esse aqui é... Ferdinando! E aí, para com essa formalidade. Ai. Me beija. Ele beija. Que isso? Conhece de onde? É do busão. A gente chegou junto no Rio, né? Ele que é o amigo que eu te falei. Ah, tá aqui. É meu, tá? Vi primeiro. Maicon. Tá na besta. Ih. Oi. Tudo bem? Você parece aquele artista que fez aquele filme que pula por cima daquele garoto. Falei a mesma coisa, Lacraia. Ah, uau. Tudo bom, Lacraia? Parou, que é meu também. O que tem de pequena tem de olho grande, hein? Bom, você se dá licença que eu tô meio prejudicado, eu vou ali no banheiro, ao toalete, fazer uma lipo. Falei pra dona Juna botar comida no feijão, entendeu? Você é dona de todo mundo, né? Dona de tudo. Ai, que medo. Me ajuda. Jéssica, calma. Eu tô com medo, Jéssica, calma, Jéssica. Cuidado. Que isso? Caraca, Sanderson, do nada, que isso? Não falei pra tu que não mexo via homem? It's raining man. Jéssica, eu caí aqui nessa cena de paraquedas porque eu preciso falar um bagulho muito sério. O que houve? A tia Jo, corre perigo. Como é que tu sabe? Tu é X9? Ô, tá me tirando. Não sou X9 não, mas tem um amigo que é. Ele contou que o Afrânio, malucão, levou a dona Jo com ele lá pro caldeirão. O que ele quer com ela? Possivelmente cozinhá-la, mas por quê? Ele não quer nada com a tia Jo, não. Ele tá atrás dessa daí, ó. Essa daí não é com o teu nome, Tereza Tesouro. Tu me respeita. Eu falei pra aquele cramunhão que eu não sei onde tá esse tesouro, mas ele me infeliz. Eu falei que eu não sei. Gente, a gente tem que ir lá salvar minha mãe. Ela já me jogou correndo perigo nas mãos desses escápulas. Mas não! Opa! Que bom que você veio, hein, dona Jo? Dona Jo? Ah. Oh, poxa, me chama de Jo, né? Cadê? Tete e Tizinho que não chegam, né? Com você aqui eu não preciso de mais ninguém, né? Mas que eles estão demorando, eles estão, né? Eles já vão chegar. Me dá aqui que eu vou colocar mais champanhe nessa taça, delícia. Delícia? Delícia eu ou champanhe? É. Ô, Terezão, tu comeu o que, criança, quando era cocô? Aquilo dali tá cheio de capanga? Gente, do mamão, cara. Eu tô muito preocupada, cara. Eu não posso perder minha mãe, é sério. Eu não tenho independência financeira ainda, eu não posso perder, não, calma, cara. Calma. Olha só, gente. Olha só, eu tenho um plano, tá? Eu tenho um plano aqui, só que a gente vai ter que se dividir, entendeu? Olha, Ferdinando, Jéssica, Terezão e Michael, vulgo bundinha de cisterna, vão resgatar a dona Jo. Ela cresce e respeite. Pode que. Já eu vou resgatar o nosso pendrive. Mas que pendrive é esse, gente? Ah, é outra trama, Ferdinando, tá? Vamos focar nessa trama aqui que é muito mais importante. Vai, Lacraia! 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 Vai! Aí, pensando o quê? Uai! Uai! Qual foi, meu irmão? Ah, qual foi o quê? Oi! E aí, Afrânio, tudo bem? Tudo bem. Olha, Tizinho já ligou, disse que tá vindo aí com a Terezinha. Tá, mas é que eles estão demorando muito. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou deixar 1000 beijos pra eles e vou embora. Não, eles estão chegando aí, já estão chegando. Olha, eu hoje eu tô muito cansada, mas assim, muito cansadinha mesmo. É mesmo. Ô, Ferrolho, leva ela, por favor. Você é um cavalheiro. Ah, que é isso? Obrigada pela noite. Vai com Deus. Tchau. Por favor, meu senhor, por favor.
Que isso? Afrânio, você só me conhece, eu sou do Rancho. Afrânio, alguém me explica, socorro! Todo mundo vai entrar junto. Menos Terezão, que vai entrar com o tesouro. Mas ela não sabe onde é que tá o tesouro. Não, mas aí é que tá a inteligência da situação. Terezão vai levar uma mala falsa. Porra, genial! Genial, é porque eu vou estar na tua cara. Tu acha que eu vou entrar pra ser vidirca? Gente, vão perceber o peso da mala. Ana, o que é isso? É só a gente botar algumas coisas dentro da mala, entendeu? Pra ficar com o peso certo, é mole. Tem um peso de mala pesada. Gênio. Eu tô te falando. Gênio! Deixa comigo que você passa de ano. Gente, não sei se é gênio, não. Eu não tô gostando dessa ideia. Olha, eu, por sua vez, acho genial a ideia. Você tem alguma melhor? Ah, eu queria poder ajudar, mas eu tô sem roupa. Gente, Libras? Pelo amor de Deus, isso não é hora pra falarmos sobre signos astrológicos. Também não é isso. Negócio é o seguinte. A gente vai se dividir, tá? Eu e Michael, a gente vai lá pra cima e você vai cuidar do backstage. Amor, eu sou uma pessoa de palco. Eu não vim pro Rio de Janeiro pra ficar em backstage. Não, mas agora não é questão disso, Fernando. Ai, tá bom, gente. Pela dona Jo, ok. Tua sobrancelha é rena? Ah. Cara, tá muito natural. Obrigado. Tosca. Epa! Corre, Michael! Ei! Toca Britney! Toxic! Vamos, Toxic! Jéssica, eu não sei você. Mas eu tô sentindo uma vibração entre a gente. Ai, meu celular, seu bobo. Lacraia. Oi, Lacraia. Alô? Deu ruim. Tô ouvindo nada. Tá horrível a ligação. Peguei o pendrive, mas a... Sal o quê? Salvou pro site. Tá. Caiu. Mas e aí, o pendrive? Não sei. Ele falou que salvou. Eu acho que tá tudo certo. E agora? Agora? Agora a gente tem que se separar. É, mas a gente não tá nem namorando ainda. Quer namorar comigo? Você tá me pedindo em namoro? Não, tô só perguntando. Para, a gente tem uma missão muito importante. Tá. Então vamos. Tá? Uhum. Tá. Vai lá. Jéssica. Sabe por quê? Que eu não te largo. Você faz gostoso e dá bolete condensado. Sabe por quê? Você não me deixa. É que eu misturo romance com safadeza. Não, sério. Não, vai. Não me larga. Amiga, vai. Vamos lá. Eita, que...
Ei, você não era o cara que foi lá em casa consertar a máquina? Não. Claro que é. Não, não só era, como ainda sou, né? Mas é que eu já tô fora de expediente, tá? Cadê a Jéssica? Jéssica? Cadê a Nanica? Não sei. A gente perdeu o contato. Jura? Ai, se a gente fizesse aqui um contatinho, eu e você... Que porra é essa, Michael? Olha aí quem apareceu. Não. Vambora. Tá. Vambora, que a gente tem coisa muito mais importante pra fazer, ô varapau invejosa. Que isso? Calma. Não, a gente vai pra... Aí, meu chapa. Lembra da danadinha purpurinada? Hã? Caraca, hein? Será que você pode tirar uma foto comigo? Hein? Não, gente, que isso? Vocês devem estar me confundindo com alguma pessoa. Eu não tô entendendo. Deve ser alguma sósia sua. Sósia? Que sósia? Sósia, gente. Eu não sabia, inclusive, nem que você sabia essa palavra. Que sósia. É que eu leio muito, né, Jéssica? Ai, de que vocês estão falando, gente? Eu não tô entendendo. Não abriu a internet, não? Pera aí. Vazou o vídeo que eu fiz com o Lacraia? Ué, mas o Lacraia não tinha salvo o pendrive? Ah! Eu salvei. Salvei e joguei na net. Agora todo mundo já conhece a danadinha purpurinada. Tá famosa, gente. Você vai se arrepender. De quê? De ter postado? De ter nascido. Você sabe que... Porra, assim, eu gosto de você, né? E aí, queria que você não me levasse a mal e tal, mas a gente podia fazer uma parceria quando essa confusão acabasse. Fazer parceria? Tu acha que eu tô maluca? Tu tá expondo sacolé de titia, capa? Ei, você acha que eu vou me envolver com o 71? Cadê minha comadre? Graças a Deus, minha comadre, você veio pra salvar a gente. Foi tudo muito planejado, dona Jo. Muito planejado, Tetê. Só que o Mike é muito engraçado. Ai, que é isso? Toma, fala minha daqui. Cala a boca! Terezinha, cadê o tesouro? Peraí, Tetê. Que negócio é esse de tesouro? Que... Aí, Terezinha, eu quero o tesouro. Agora que você já viu todo mundo... Passa a mala pra cá, leva sua comadre e o resto de brinde. Ó, vamos até a calma. Eu trouxe a mala com as cocotis, eu trouxe tudo. Mas não tem necessidade de abrir a mala agora. Não tem. Não tem necessidade de abrir a mala agora. Ha. Deixa de historinha. Peraí, olha só, como assim, Tetê? Desapega, mãe, desapega. Meu sutiã! Senta! Desculpa. Eu não acredito que vocês acharam que isso iria funcionar. Foi tudo muito planejado. Eu quero a mala de verdade! O verdadeiro tesouro de Tizil. Onde está o tesouro? Ô, Afrânio, quem é esse artista aqui? Foi você que contratou, é? É, rapaz. Tudo que eu fizer, eu vou tentar melhor do que já fiz. É bom, hein? É ele ou ela? Eu vou buscar a sorte. Oi, mãe.
Bom. Aí eu contrato. Botar na casa. Contrato. Domingo é domingo. Que é pra perder caloria, viu, bola? Ei! Onde vocês pensam que vão? Já pra casa. É. Aqui é fim da linha pra vocês. Ah, tá bom. Seu problema é comigo, não é com eles. Eles estão aqui porque eles são meus amigos. Eles não têm nada a ver com isso. Lindo. Lindo, né? Discurso lindo. Só que não. Todo mundo fica. Tizil? Tizil é você, Tizil? Isso é o sim ou é o não? O que está acontecendo? Gente, o que está acontecendo aqui? Eu fiquei no escuro, no palco. Queria ver se fosse com a Xuxa. Oi, gente. Cala a boca! Eu sou que eu tô caindo de paraquedas de novo no meio da cena. Nossa, entrei no ovo, saí, tô chocada. Não. Aí, Pitbull, amarra todo mundo, amarra geral, hein? Vamos, geral! Ninguém vai amarrar ninguém aqui, não. Afrânio, malucão. É Tizil. Eu tô sentindo a presença dele, o cheirinho dele. Essa voz é dele, é Tizil. Essa palhaçada acaba agora. O único palhaço que tem aqui é você. Quem você acha que é pra falar assim comigo, rapaz? Eu sou o Tizil do Serol. Tá incorporado. E aí? Quer resolver nossa diferença no braço? Vai encarar! Ai, Tizil. Eu sabia que era você. Terezinha. Gostei muito de você defendendo teus amigos. Não, tu é mesmo uma rainha. Vou poder partir em paz. Não, o Tizil não vai agora. Fica mais um pouquinho. Impossível. Quando descobrirem que eu dei essa saidinha pro lado de cá, vai dar mó merda no lado de lá. Eu tenho que ir. Mas eu vou estar sempre perto. Tizil! Era! Tizil! Opa! Tizil! Nossa, o que tá acontecendo? Puta que pariu, comadre, foi embora de novo. Mas se quiser fazer uma respiração boca a boca, eu incorporo de novo. Não, depois eu te marco outro dia. Ai, comadre, que bom que tudo deu certo. Ai, graças a Deus, mãe. Ai, pensei que a gente perdeu você, cara. Oh, minha filha, que bom que vocês todos se uniram pra me salvar. Incrível, isso quer dizer, sabe o quê? Que a gente junto é impossível. Tá na hora de mudar o disfarce pra viúva confiar em mim e abrir o bico sobre o tesouro. Gringovska. Ginga! Ah, oh, Ginga! Dobre den! Dobre den! Dobre den! É! Fica pra cara! Gostei de tu, moça! Jurovska! Jurovska, gostei de tu! Ó! Ah. Tá morando em algum lugar? Perdida! Perdida! Gringovska! Tá, perdida! Que tu quiser algum lugar pra morar, pra ficar, fica lá onde eu tô ficando, minha comadre! Comadre, repete comigo. Cu. É cu. Ma. Ma. Di. Di. Comadre. Comadre. Isso, comadre. Ah, tá. Gostei de tu, Russa dos Infernos.
Depois de tanta confusão, eu tive uma ideia ótima para pagar as minhas contas e viver em paz aqui no Meia. Quentinha, estajou chegando. Delícia, viu? Fresquinha e feita com todo amor. Babebe babu. O que é isso, Jabulã? Levar com o boi. Babu, eu tô ensaiando pro meu show, Tereza. Ô, Tetê. E aí, amor? Conseguiu? Eu consegui! Ah, querido! Depois que eu arrasei na minha apresentação, eles me chamaram pra fazer toda quinta-feira. Vai ser tipo assim, as quintas do Ferdinando. Não. Não? Eu prometi abrir espaço pra outros artistas, dona Jo. Vai se chamar Quinta Gay. Nossa, que eu arrepiei aqui agora. Você é demais, Ferdinando! Falta a cerveja lá pra mim, que a minha cerveja acabou. Pega você, folgada! Eu, hein? Você não trabalha aqui? Mas não trabalho pra tu. Para, vocês dois. Bicha abusada. Bicha abusada. Alice, se você tá, Jéssica, vai querer ficar com cara igual a você com esse cabelo modelado lá em Jequié. É Feira de Santana. Não interessa, seu baianês. Eu quero saber como que a gente vai resolver essa situação. Para o ímpar. Ah, eu sou ótimo em para o ímpar. Uma coisa muito moderna. Ímpar. Pá! Resolvido. Teu dia é o par, teu dia é o ímpar. Porra, genial! É? E como hoje é dia ímpar, então vamos gravar nosso vídeo? Não, peraí. Por favor, Jasquete. Tu vai gravar um vídeo com esse bunda rachada? Bom dia, Ovski. Bom dia, Ovski. Pensão da Jovski. Isso é. Hóspede nova, seja bem-vinda. Comadre, é crinca. Comadre, é crinca. Crinca? Crinca, comadre, crinca. Comadre, tadinha, a bichinha não entende nada que a gente fala e nós não entendemos nada que ela falando. Ela tava lá sozinha, não tinha parente, não tinha ninguém. Falei, vamos pra pensão da minha comadre. Ó, vou cuidar e vou levar pra fazer tosa. Perdi. Oi, dona Jô. Leva a malinha dela, meu amor. Claro, mala é comigo mesmo. Olá, eu sou o Ferdinando, seu concierge, prazer. Opa, Jesus, vem na. Ah, claro, eu vou cuidar das suas malas, ok? Grazi. Ah, eu sei. A massa fera, né? Todo mundo confunde com ela. Ah, larga de ser bicho exibida, sua Jabulani. Danadinha Purpurinada fez um super sucesso na web, não fez? Então, agora eu vou fazer uma nova versão da banheira do Gugu. Com o Michael. Mas isso é injusto, Jéssica. Porque se deu certo, por que tu não grava comigo? Porque o público precisa de personagens novos, Lacraia. E no caso, vem a ser quem? Eu. Tomei. Que carinha desanimada é essa que tu tá, né? Ó, vamos subir lá em cima pro meu quarto, que eu vou não, te animar. Não, não tô nem tão desanimada assim, Tereza. Ô, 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 ô! Dá pra esperar o seu defunto esfriar, pelo menos, antes de dar em cima do meu? Eu tenho culpa que o seu gosto de pele outro, Jéssica. Sim, isso, eu gosto. Ah, eu gosto. Opa, opa! Que de Velna. Prazeres. Assim de graça? Que porra é essa, Lai? Calma, tá aqui. Não, é borracha. Eu tô aqui. Pela pressão. Eu tô aqui. A cara se joga na morena. Olha só, a televisão lá de baixo quebrou. Tem como a gente assistir aqui? Obrigada! Não, peraí. Dona Jô! Dona Jô! Comadre! Opa! Ai, gente, que saco! Não consigo dizer não pra vocês! Aí eu me mando! Cuidado! Chega não! Chega café com leite que você tá no banquinho! Opa, Tereza! Ai, Dona Jô, tô achando esse colchão meio duro, Dona Jô. Reclamando do duro, você, Pedro? Entendi. Tá reclamando por quê, Pedro? Vender esse colchão pra minha comadre foi tizil. Você é gordinha, daqui a pouco eu fofo tudo aqui, ó. Não tô entendendo. Você tá reclamando que desse colchão. Isso! Larga meu namorado, garota! Larga! Foi ela aqui, ó. Ah, gente, pelo amor de Deus, sem confusão. Vamos na paz, meu amor? Aqui. A gente não encontrou o tesouro do tizil, hein? Mas encontramos uma coisa muito melhor. O que é, Dona Jô? Uma família!
família! Mil vezes o tesouro! Senta, para de ficar com o namorado! Sente! Ai, gente! Aqui, seus vacilão! Eu marquei a cara de todo mundo, eu vou se vingar, mano! Ô, fila das... Você tá querendo me dizer que a Jéssica marcou com você hoje? Hoje? Sim! Hoje? Macraia! Quem é Shirley? Não, é Sidney. Sidney, entendeu? Sidney. Sidney. Véi, eu gostei de você de cara. Sério? Sabe por quê? Por quê? Você parece muito uma tia minha. Quando eu bati o olho em você, eu falei, é tia bandita toda. Desculpa. Você vai se arrepender. De quê? De ter postado? De ter nascido. Minha peruca. Vambora. Ô, Samantha! Tchau, gente! Tchau, tchau! Obrigada, equipe! Tchau! Ô, Emiliano! Opa! Valeu, irmão! Abraço! Vambora, velho! Que hoje eu sou uma outra pessoa! Olha, e quem é você? Tereza Tizil, dona do mexilhão fumegante e viva de cisar! Vambora, vambora, porque agora eu sou outra pessoa. Ah, é? E quem é você? Tereza Tizil, dona do mexilhão fumegante, viva de fimado. Preciso falar uma coisa com você. Vira pra cá, Marcelo. Ficou maneira, tchau. Valeu. Tchau, Marcelo. Boa noite aí. Ô, Marcelo, valeu, galera. Dá uma força aqui. Ferdinando. Eu fico muito emocionante nessa hora. Fica calmo, vai dar tudo certo. Até nesse momento a bicha tenta... E agora? Agora... O que a gente faz? Agora a gente... Quê? Quase um bicho voando, gente. Foi mal. É um morcego? Não, uma baratinha. Ai, vamos, gente. Você cachorro. É um cachorro. Eu sou cachorro. Eu sou cachorro. Cachorro. Corta! Calma aí, cara. Pera aí. Beijo bem atrapalhando, né, gente? É? Mano, eu tô aqui há mil anos. Já perdi 3 jogão do time. Ô! Mano, vai começar o desfile da Unidos de Murundu e eu tô nervosíssima. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Tenho fé. Obrigada. Nada, amiga.